Deixa eu ver aqui no Twitter. Fala do homem! Fala do gago aí, tá? Nó, que doido, véi! Ô, Curitiba, tamo junto, mano. Nó, muito foda. Ó o bonequinho do gago, só. Não tem jeito. O mais randola. De randola do vale é a teaser, tá? Não tem jeito. Ah, nó, tô muito feliz, mano. De randola do vale... É o peixe, porra, muito feliz, velho, tá louco. Ah, o capacete do homem. Nick Bomba foi mal. Ó, felizaço, velho. Ah, o gato. Tiago, obrigado pra vocês, irmão. Randola ficou por isso, tá? Vou analisar de novo. Nossa, senhora, dá até medo, esse cara já aqui dá até medo, senhor. Meu Deus. Oh yeah.